Qual o melhor horário para dar banho no bebê? Para especialista, horário depende dos hábitos da família. Em qual momento do dia você costuma dar banho no seu filho? Já parou para pensar se pela manhã é melhor ou no fim do dia? Saiba que essa dúvida é corriqueira para os pais, ainda mais com a chegada dos dias frios. Para Henry Jimenez, pai de Laís, 2 anos, a preferência é o fim da manhã, quando a temperatura está mais agradável. Gosto de dar banho antes do almoço, pois a Laís está mais disposta e não está muito frio, diz. Já para Patrícia, mãe de 3, os banhos noturnos são melhores para sua caçula Lorena, de 2 anos. Para mim, a noite é o ideal, porque a criança fica mais relaxada para jantar e dormir. Mas se no decorrer do dia ela estiver enjoada, também dou um banho. Na opinião da pediatra Nelson Douglas, membro da Sociedade Brasileira de Pediatria, nem Henry nem Patrícia estão errados, pois o momento ideal para banhar o filho depende dos hábitos da família. Não existe horário adequado. O melhor é quando a família se reúne e os pais podem dar banho juntos, tornando essa atividade familiar, criando vínculo, ressalta. Para que o banho seja um momento só de relaxamento, deixe tudo pronto antes de colocar o bebê na banheira: shampoo, sabonete, toalha, fralda e roupa. E claro, não se esqueça de verificar a temperatura da água, que deve girar em torno de 36 graus, e a quantidade, suficiente para cobrir a barriga da criança. Na dúvida, se a água estiver muito quente ou não, use um termômetro ou verifique com o seu braço mesmo. Agora é só aproveitar. Estou muito feliz em poder te ajudar com este vídeo. E é muito gratificante ter você em nosso canal cuidando do seu bebê. Eu preparei uma dica muito especial para você. Está no link logo abaixo deste vídeo. Para nos ajudar a crescer, eu peço que inscreva-se no canal, ative o sininho para receber todas as nossas atualizações e deixe o seu like no vídeo. Ah, e compartilhe também. Não esqueça de deixar o seu comentário. É muito importante para nós. Te vejo no próximo vídeo. Até mais.